Olá pessoal, vou fazer um videozinho aqui para mostrar para vocês a ovoscopia, né, que a gente faz para saber se tem embriãozinho dentro do ovo, né? Esse aqui são os ovos que estavam na bandeja dessa chocadeira aqui, ó. Eu tenho duas chocadeiras, essa daqui é que tá funcionando, ó. Aqui são as bandejas de água, que mantém a umidade. Depois eu vou lavar, vou trocar, porque eu troco a água toda semana, né? E aqui eu já aproveito quando a chocadeira tá ligada, eu já seco uma pimenta, outra pimenta, aí eu seco umas sementes de abóbora, seco alguma plantinha, outra semente, porque aproveito o calorzinho daqui, né? Isso aqui é uma chocadeira sem muita tecnologia, mas é muito eficiente, né? Aí eu uso essa, é da marca Brasmatic, né? Não é muito cara e dá bom resultado, né? Essa aqui é outra, que é da mesma marca, eu comprei as duas. Essa foi a que eu comprei primeiro, essa ficou 5 anos sem dar nenhum problema. Aí depois ela deu um defeitinho, levei lá, arrumei, já aproveitei e comprei mais uma. E aí eu vou mostrar pra vocês como é que a gente faz pra ver o embriãozinho. Esses ovos aqui estão com 7 dias, né? Eu vou pausar aqui, só pra me poder apagar a luz, porque tem que apagar a luz do ambiente, ficar só a luz. O meu ovoscópio, gente, é uma safadeza, tá? É um improviso, não precisa gastar dinheiro com isso, não. Isso aqui foi eu mesmo que fiz, ó. Isso aqui, ó, vou mostrar pra vocês como é que é. Aqui, ó, eu uso essa bandejinha pra poder dar sustentação. Isso aqui, ó, aí, a lâmpada. Isso aqui é uma garrafinha de leite. De 1 litro de leite. Aí eu peguei 2 meias velhas do meu marido, preta, vesti elas na garrafinha e grudei na boca com fita isolante, pra ficar escuro, né? E é uma lâmpada dessas lâmpadas normal, só que bem fraca, senão pode prejudicar o embrião. Aí eu encaixo aqui, ó, é o meu improvisômetro mesmo, mas funciona, que é o que interessa. E eu ponho um paninho em volta, porque não, pra não ter esse vazamento de luz embaixo, porque senão atrapalha a gente enxergar. Mas aí colocando o paninho embaixo, não atrapalha. É só isso aqui. O importante é a luz passar pelo ovo. Aí aqui, ó, a lâmpada tá lá dentro, aqui a luz passa pelo ovo, ó. Aí aqui dá pra ver. Eu vou pausar aqui, vou desligar a luz interna aqui, pra mostrar pra vocês como é que é. Aí, pessoal, voltando aqui, ficou tudo escuro, né? Vocês não estão vendo nada. Esse aqui é o local, né, do onde se colocou. Vou pegar o ovo aqui na bandeja, colocar aqui, ó. Aí, ó, a luz passa pelo ovo, tá vendo? Dá pra ver o embrião se mexendo. Esse é um ovo que eu sei que tem embrião, o embrião tá vivo, né? São ovos que estão com 7 dias. Isso eu faço com todos os ovos, né? O ovo que não tiver embrião, dá pra... Ó, esse aqui também tem. Dá pra ver claramente, ó. Ó o embriãozinho lá se mexendo. Esse também tem, né? Aí dá pra ver claramente o bichinho se mexendo lá. Isso aqui é bom a gente fazer... Porque a gente economiza, por exemplo, esses ovos aqui, ó. Esse tem que tá bem cheio, ó. Se a gente vai fazer e pega um ovo que não tem, aí a gente pega esse ovo, serve. Eu não como. Tem gente que fala que aqui ovo de chocadeira até 7, até 10 dias dá pra comer, né? Ó, esse tá se mexendo, ó. Dá pra ver claramente o movimento dentro do ovo, né? Eu acho que vocês vão conseguir ver, né? Tem gente que fala que come, né? E tem recomendação, inclusive, no manual da chocadeira vem a recomendação que pode comer. Se você pegar o ovo e ele não tiver embrião, e o ovo tiver 7 dias na chocadeira e não tiver embrião, pode comer. Eu, sinceramente, não tenho... Eu não como, mas como eu tô com porca prenha, ou dou pra porquinha, ó, esse daqui tá bem de lado aqui, ó. Ó. Aí quando eu dou pra porquinha que tá prenha, ou deixa pros cachorros comer. O ovo mais difícil de ver é o ovo azul. Né? O ovo azul é difícil da gente conseguir ver. Nessa fase agora ainda dá pra ver, né? Mas na fase mais pra frente, daqui 14, mais 7 dias, olha de novo, pra ver se o embrião morreu, aí não deixar o embrião, ovo com o embrião morto dentro da chocadeira, porque daí pode estourar e contaminar tudo, né? Ó, esse é um ovo azul. Ó, é totalmente diferente pra gente ver, ó. Esse dá pra mim saber que tem, né? Ó, mas fica pretão. Né? E é um ovo azul. O ovo azul é mais difícil de ver mesmo. Aqui é outro ovo azul, ó. Ó, também tem o embrião. Essa remessa tá boa pra caramba. Até agora não achei nenhum que não tenha. Queria achar um que não tem pra mostrar pra vocês, mas até agora não achei, não. Eu vou pausar o vídeo aqui e vou deixar aqui. Se eu achar algum que não tem embriãozinho, ó, esse tem claramente, dá pra ver. Aí, se eu achar algum que não tem, eu mostro pra vocês como é que é. Pronto, pessoal, consegui achar um ovo que não tem o embrião pra vocês verem, ó. Esse ovo não tem embrião.
Esse é um ovo que ele tá, ó. Ele é totalmente translúcido, ó. Esse ovo não tem embrião, não tem movimento, não tem nada, né? Lembrar, só vou colocar um que tem, ó, pra você ver. Tanto faz se você colocar a ponta fina pra baixo, virar o ovo todinho, ó. Ele é um ovo translúcido, não tem embrião esse. Aí eu vou colocar um que tem pra vocês verem a diferença, que aí a gente consegue ver. Esse tem, tem a marca do embriãozinho. Quando você vira, você vê a parte que o embrião já tá ocupando e onde fica a bolha de ar, ó. Né? Se você virar do lado contrário, também vê, ó, onde tá o embriãozinho. Dá pra ver claramente. Na próxima semana, quando eu for fazer de novo, já vai estar todo o ovo escuro, né? Eu não gosto de fazer duas vezes, eu faço uma vez só. Esse aqui é o ovo que o embriãozinho morreu, ó. Então, ele não tem, quer ver? Eu vou virar ele e a massa sobe. Então, esse é um ovo que não tem, não vai ter vida. Isso a gente tem que saber ir nos separando, né? Eu gosto muito de seguir aquele negócio que o pessoal antigo fala que ovo mais redondo nasce fêmea, ovo mais pontudo nasce macho. Olha que ovo cheinho, ó. Esse aqui vai nascer uma frangona, porque é um ovo bem redondinho, ó. Lindo, lindo, lindo. Ovo bem redondo. Se a gente vira do outro lado, ó, a gente vê também, ó. Né? Aí eu queria mostrar pra vocês aqui. Dessa vez eu tô com muitas... É sorte, a gente fala é sorte, né? Mas é que também a gente tem o cuidado, né? Eu coleto os ovos, guardo tudo no lugar fresquinho, protegido de excesso de luz, né? Protegido de calor. Então, acaba que tem bom resultado. Até agora, eu só achei dois ovos perdidos na chocadeira toda, ó. Esses ovos todos têm. Todos que estão assim, têm. Então, perdido mesmo, até agora, eu só achei dois. Né? São... Não me lembro exatamente quantos ovos tem aqui. São 74 ovos. É, 74. Né? Então... Ó, esse é um ovo aqui, ó, tá vendo que bonitinho, ó? Dá pra gente ver direitinho o embriãozinho, ó, né? Ó, tá lá dentro, bonitinho, né? Tem uns que a gente consegue ver com mais clareza, tem uns que não. Ó. Olha lá, o bichinho, dá pra ver o bichinho se mexendo, ó. Eu acho legal, eu gosto de ver. Gosto de pôr o ovo e ficar observando. Olha lá. Isso é importante a gente fazer, para aquilo que eu falei para vocês, para separar os ovos, para a gente não ficar com ovos, né, que não tem embrião dentro da chocadeira, porque ovo choco, acho que a maioria das pessoas sabe, ovo choco estoura, né? E se estoura, dá um mau cheiro danado, dá uma contaminação danada na chocadeira, né? E aí a gente pode ter problemas, né? Não é interessante. Né? Olha que bonitinho. Esse aqui tem um e tá bem espertinho. Olha lá. Acho que vocês vão conseguir ver ele se mexer bem. Tá bem ativo. Então, gente, era isso que eu queria mostrar pra vocês, tá? Que é assim que a gente faz, tá? Quem gostou, por favor, curte aí. Quem quiser comentar, fica à vontade. Quem tiver alguma dúvida, quiser fazer alguma pergunta, pode fazer. Eu saber, tenho prazer em responder, né? E é isso aqui. Aqui na roça é assim. A gente trabalha, né? E vai aprendendo, e vai estudando, e vai aprendendo. Ó, que lindo que é, né? É como se a gente tivesse fazendo, como se tivesse fazendo um ultrassom numa gestante, né? O processo é praticamente o mesmo. É muito legal, né? E isso mostra que a gente está conseguindo aves de boa qualidade. Porque pela quantidade de ovos que ele se perdeu, muito pouco, né? Isso é muito bom pra mim, tá? Se vocês puderem aí dar um like pra poder ajudar o canal, é bom pra nós, tá? Um abraço a todos.